banco, aguardando a orientação, de repente, para o saque, onde coloca essa bola. Aí, movimentação do Gabriel. Mais um ataque na saída de rede. Chegou o bloqueio. Teve cobertura, se enrola na Guaria. Essa bola vem de graça. Recepção do Evandro. Levantamento. Bloqueio, amortece. Teve cobertura, não teve. Bola para fora. Bloqueio tocou, mas a bola foi para fora. Continua no jogo. Está aí o Henderson. Primeiro set point para o Instituto Cuca. Essa bola não chega boa no erro de recepção. Nem deu para trabalhar o que pediu o Cadillac. 25. De lá tem que observar qual é a melhor opção se o passe não sair. Por onde escapar? Tem defesa. Vai buscar. Conseguiu ali o Nayrton. A bola vem. Tomasi. Pedrinho. Trabalha com quem? Com o Maicon. Toca no bloqueio. Mas o ponto é Araguari. Cine já em Premier. Ponto Globo. Gabriel trabalhando com o Henderson. Tem defesa lá no fundo. Todo esforço. E essa bola passada ali pelo Michael. Torcedor sentiu todo o esforço. Apoiou a bola mais uma vez para o Henderson. Bloqueio do Pedrinho. Bloqueio do Pedrinho. Levantador chegou e marcou todo o esforço do Henry, né? Que coisa linda, hein, Júlio? Olha onde ele foi buscar essa bola e como levanta a galera, ó. Pedrinho tá fazendo o primeiro ponto de bloqueio da equipe de Araguari na partida, hein? Em segunda parcial. Sete pontos Araguari, Dudu no saque. Gabriel com Nayrton. No bloqueio, fecha. O segundo set Araguari. Carlos. Saque no centro da quadra. A bola, trabalha a bola de primeiro tempo, Instituto Cuca, vem de graça. Quem levanta? Gabriel para o Henderson. Largadinha, teve cobertura no fundo. Fundo meio. Defesa do Evandro, mas a bola vai para fora. Gabriel, toda a concentração aí do levantador Gabriel. Tomasi levantando de manchete para o Carlos. Teve defesa, tem contra-ataque. Evandro, que bola do Evandro! Que efeito é esse na bola? Que bola. Ela sobe, encobre o bloqueio e vai lá no fundo. Que bola, amigo. Que bola linda. Ele tá confiante, né? Por isso que ele não tá aliviando. Saque tático em cima do Henderson. Pedrinho, dá pra trabalhar. Ataque na diagonal, teve defesa. Pedrinho, novamente com o Araújo. A segunda seguida ele vira. Que sequência de Araguari. E no ponto de saque, 25-20. Repete o placar do segundo set, vira o jogo Araguari. No ponto de saque do Luan. Atenção, olha o pé esquerdo, pisou na linha. Gabriel, trabalha com a primeira bola. A defesa toca. Araújo! Bate no peito, essa bola é minha. Levanta pra mim que eu coloco no chão. Segue no saque o Mussi. Utilizando ali o Carlos. Bola é pro Araújo. Bloqueio, toca, tem defesa. Vai buscar o Gabriel. Que bola do Gabriel. Pedro Igor, só passou. Tomasi, Pedrinho. Fez o levantamento. Araújo na diagonal. O Tarcísio já tem um tempo pedido. Gabriel, primeira bola, trabalhou no pé, cravou para fora o Maicon. Uma bola de cheque, confiança era tanta que ele acabou batendo para fora. É, amigo, que cobertura, hein? Fez o Evandro com os pés, preparou um ataque, o Maicon arriscou demais nessa diagonal. Olha o Evandro, pé direito na bola, colocou lá no alto. Tá dos ataques até o momento, Júlio. Saque do Mussi. Boa bola, Tomasi na recepção. Pedrinho, já trabalha com quem? Com Guilherme Araújo. Bola volta, teve defesa do Cartacho lá no fundo. Novamente, a largadinha, teve cobertura. Pedro Igor, levantamento de manchete, é pro Evandro, chegou o bloqueio. Belo rally, Cartacho com Evandro, bloqueio de novo, não cai, bola no fundo. Foi buscar o Tomasi. Levantamento de manchete é pro Carlos, só largou, deu cobertura do Evandro. Que rally o maior do jogo, bola no fundo. Tomasi, não cai, Pedrinho, é pro Guilherme Araújo. Ponto Araguari. Espetacular o rally
33 segundos, Fabi. E a bola para ele, amigo. E olha que não faltou dedicação na defesa, né, do lado da equipe cearense. Imagine para quem, se a recepção chegar na mão do Pedrinho, com quem ele vai trabalhar essa bola, mas não vai trabalhar. Erro de saque, 25-21. É vitória de Araguari.